Meus irmãos, a paz do Senhor, vamos colocar de pé. Vou estar lendo em 2 Tessalonicenses, capítulo 2. 2 Tessalonicenses, capítulo 2. Amém. Diz assim a palavra: ora, irmãos, rogamos-os pela vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e pela nossa reunião com Ele, que não vos movais facilmente de vosso entendimento, nem vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como de nós, como se o dia de Cristo estivesse já perto. Ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim, sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se opôs e levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora, de sorte que se assentará com Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus. Não vos lembreis de que essas coisas vos dizia quando ainda estavam convosco? E agora vos sabeis o que detém para que seu próprio tempo seja manifestado. Porque já o mistério da injustiça opera. Somente há um que agora reside até o que do meio seja tirado. E então será revelado o iníquo, a qual o Senhor desfará pelo assopro da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. Amém? Vamos estar orando. Senhor Jesus Cristo, nosso Deus, nosso Pai, oramos a Ti, clamamos, ó Deus, por mais um dia, mais uma vez estar na Sua casa, Deus. Somos gratos, Jesus, por mais um dia por estar aqui na Sua casa, Deus. Pai, Te agradecemos pela saúde, Deus, Te agradecemos por todo o livramento que o Senhor tem nos dado, Pai. Meu Pai, que o Senhor possa continuar abençoando e que o Senhor possa visitar a cada um que chegou aqui na Sua casa, Deus. Pai, em nome de Jesus Cristo, que o Senhor possa perdoar os nossos erros, os nossos pecados, Deus. Pai, em nome de Jesus Cristo, que o Senhor, Pai, possa suprir a necessidade de cada um, Deus. Pai, necessitamos a Sua presença, necessitamos, Deus, a Sua ajuda, Deus, e da Sua misericórdia, Pai. Pai, nos ajude, Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai. Fica conosco, Pai, em nome de Jesus. Amém.